Olá, turma, tudo bem? Como vocês estão? Eu creio que vocês estão bem, eu também estou bem. Então, hoje nós vamos estudar a civilização Inca, mas primeiramente é importante que você se coloque no lugar silencioso, confortável, com seu material à mão, para que você possa fundamentar a videoaula, escrevendo, sublinhando, circulando, se necessário for, certo? Então vamos lá, vamos iniciar a nossa leitura. Civilização Inca. Os Incas se desenvolveram na região da Cordilheira dos Andes, na América do Sul, no século XIII. Nessa região, desde a antiguidade, viviam povos de diferentes culturas, entre outros, Chachapoya e Chimú, entre outros. Os Incas passaram a exercer o domínio sobre os povos da região, formando um império centralizado na cidade de Cusco, no atual Peru. Aí nós vemos a localização da civilização, onde a civilização se desenvolveu, quais foram os povos que formaram essa civilização, e vimos que a civilização Inca se formou pela junção de vários povos, se tornou um império com poder centralizado. Olha só, uma civilização tão antiga, lá do século XIII, mas tinha um império com um governo centralizado. Então vamos lá. Por meio de um sistema de alianças com os chefes locais, o governante Inca controlava uma vasta região com aproximadamente 3 quilômetros de extensão. Ou seja, por conta da agregação de vários povos, o chefe conseguiu fazer várias alianças com esses povos, fazendo com que ele, dando a ele condições de governar uma região muito grande. E isso mostra que aquele sistema de aliança que ele exercia, que ele estabeleceu entre aqueles povos, estava funcionando, pois eles governaram. O chefe Inca governava uma vasta região, tornando o seu império um império com poder centralizado. Então vamos continuar. No século 14, desculpa, no século 16, o Império Inca tinha cerca de 12 milhões de habitantes. Muita gente, não é? Vamos continuar. E aí, a sociedade Inca. Agora vamos estudar a sociedade Inca. Vamos saber como esse império tão antigo e ele conseguiu governar, formar um governo com poder centralizado através de um sistema de alianças com os chefes dos povos que formavam aquela civilização. Mas como a sociedade Inca era dividida? Ela era dividida em classes, que compunha a classe privilegiada, o imperador, chamado Inca, seus familiares e as pessoas que ocupavam altos cargos no governo, como sacerdotes, chefes de guerra e juízes, compostos principalmente por artesãos, comerciantes, que estavam na classe intermediária da população. Os agricultores formavam as classes menores, menos favorecidas da sociedade. Essa civilização tinha conhecimentos em diferentes áreas, como medicina, astronomia, matemática, meteorologia, engenharia, metalúrgica e tecelagem. Suas técnicas de construção eram elaboradas e eles utilizavam principalmente rochas como matéria-prima para construir palácios, templos, muralhas, casas e estradas. E olha só, nós vemos aí uma sociedade tão antiga como a civilização Inca, com um governo centralizado, governo esse que foi sendo centralizado pela aliança entre os chefes desses povos, dos povos que formavam essa civilização. A sociedade estava dividida em classes mais privilegiadas, as menos privilegiadas, formando assim uma pirâmide onde você vê a separação da sociedade muito bem definida. Era uma civilização que tinha conhecimento em várias áreas: medicina, astronomia, matemática. Você percebe que era uma civilização extremamente além do seu tempo. Exercia, e hoje nós podemos conhecer essa civilização por conta dos seus grandes feitos, da forma como era organizada, o que eles produziam, e a gente vê que
era uma civilização, foi uma civilização que deixou uma grande contribuição para o nosso conhecimento, tá certo, meus amores? Vamos continuar. E olha só, eles já utilizavam técnicas de construção muito bem elaboradas, eles utilizavam rochas, e olha só, e a gente vai posteriormente ver as construções incas, como eles eram, vamos dizer assim, faziam muito bem feito, e sem nenhum recurso tecnológico que há hoje. E eles faziam, se utilizava dos recursos que eles tinham à disposição naquela época. Para você ver o quanto essa civilização foi uma civilização além do seu tempo. Para facilitar a circulação de pessoas e de mercadores, existia uma rede de estrada que interligava as diferentes regiões do Império Inca. Muito necessário. Nós vimos que o Império Inca se tornou um império extenso por conta da agregava vários povos. E aí era necessário que houvesse sim essa circulação de pessoas, e além de circulação de pessoas, também de mercadorias, não é? Então vamos lá. Os incas, eles eram politeístas e faziam parte a sua religião fazia parte da vida cotidiana. Se observava que eles eram politeístas pelo seu dia a dia, pelos atos que eles praticavam durante o dia, durante a sua vida. Havia várias cerimônias para cultuar os deuses, entre eles, Deus do Sol, Mamaquila, Deus da Lua, Criador do céu e da terra, Pancha, deusa da fertilidade e da agricultura. E aí nós vemos os deuses adorados pelos incas e vemos que a quantidade isso realmente os dá essa característica de ser politeísta. Vamos seguir. A cidade de Machu Picchu. E olha só, essa cidade era a capital do império. E aí nós vamos ver nessa cidade, observar posteriormente, eu convido vocês a fazerem uma pesquisa sobre essa cidade, o quanto essa civilização foi uma civilização muito além do seu tempo. Por conta das construções, da forma como o seu governo era feito, da forma como as alianças entre aqueles povos foi sendo construída, dando a ele suporte de ser um império, uma civilização com poder centralizado. Então vamos lá conhecer características de Machu Picchu. Uma das mais belas e bem preservadas cidades inca é Machu Picchu, localizada a cerca de 2.200 metros de altitude na Cordilheira dos Andes. Construída no século XV, ela era planejada e dividida em áreas urbanas e rural. E aí você já percebe que foi construída planejadamente, não é? Onde havia separação da área urbana e área rural. E aí você tem uma vista muito linda, não é? Vamos lá. Na área urbana de Machu Picchu existiam várias construções, entre elas a Praça Central, os templos, os palácios e as casas. Haviam arquiodutos para abastecer a cidade, que era interligada por ruas largas e pavimentadas. A cidade era considerada sagrada pelos incas. Nela havia grandes templos dedicados ao sol e à lua, além do templo do Condor. Para os incas, o Condor era a ave responsável por conduzir os mortos ao céu, favorecendo seu encontro com os deuses. Olha só, bem, há uma ligação muito grande na história dessa civilização com a religião, né? Com a forma como eles lidavam com os deuses. Em Machu Picchu, as construções eram feitas aproveitando-as ao máximo os recursos naturais da região. A vegetação, o sol, os ventos e as chuvas influenciavam na maneira de construir os edifícios. Olha só, e aí você percebe bem o que que o texto diz. Olha só, aproveitando o desnível, né, do terreno, aproveitando vegetação muito bem planejada. Durante o dia, os telhados inclinados e as paredes recebiam e retinham o calor do sol. Pequenas janelas ajudavam a conservar o calor dentro das construções. À noite, as janelas eram tapadas com uma mistura de argila para evitar que o frio entrasse nas construções. Nas áreas rural, olha as características que nós acabamos de ler, são características da zona urbana, e agora vamos conhecer características da zona rural.
Na área rural, os terraços agrícolas interligados por canais de irrigação. Eles eram feitos para aproveitar os terrenos mais inclinados nas encostas das montanhas e assim conseguir cultivar a terra. Esses terraços, como os das regiões de Machu Picchu, funcionavam como um sistema de cultivo em degraus, evitando que a plantação fosse levada pela erosão causada pela chuva. Os principais produtos cultivados pelos incas nos terraços agrícolas eram milho, batata, batata doce, pimenta e grão conhecido como quinoa. No alto da montanha, plantavam batata e alimentos resistentes ao frio. Nos níveis intermediários, plantavam feijão e milho. Na base da montanha, semeavam árvores frutíferas e pimenteiras. O milho, o principal alimento, era consumido cozido, tostado e também servia de base para uma bebida fermentada. E olha só como eles sabiam construir, aproveitando o seu tipo de solo e a vegetação, e aproveitava todo o espaço possível, da melhor maneira possível. Então, meus queridos, essa foi a nossa aula de história. Eu espero que vocês gostem da aula. Espero que vocês possam fazer também as atividades com alegria e fazer atividades que estão propostas no nosso roteiro. Então, beijos e até a próxima!